Vai, vai, vai. DJ Adriano vai fazer você tremer com grave. Aí eu aqui, ó, Jean, Digão e o tio Chico aqui, ó. O caldinho pipocado, galera, ó. E a bisoca lá, ó. E a bisoca. Tá terminando o vídeo aqui, pessoal, pra vocês aí do Gol G4. Vai vendo aí, tamo junto, ó. É nóis. Pessoal, peguei esse som aqui do parceiro meu pra gente tá trocando esse curvinho aqui. Tentando ver esse negócio do módulo que quebrou. Vou dar uma olhada também no crossover. E logo mais até ele tocando aí 100% aí, tudo novinho novamente. Fechou? Tamo junto, é nóis. Galera, olha que bicho ordinário. Deixou aqui pra mim dar uma olhada no módulo dele, né? Ele nem pra me falar que ele já tinha deixado o módulo tudo aberto. Olha aqui. Saca rápido. Esse Digão ordinário, olha só, quebrou aqui. Tá faltando um monte de parafuso. Olha aqui. Só por Deus mesmo. E depois, ele nem falou nada também. Olha o crossover, tá faltando um monte de parafuso. Ô bicho ordinário. Mas logo mais vamos ver o que dá pra fazer aí. Fala, galera. Vamos tirar esse conectorzinho aqui. A gente tá fazendo o transplante aí. Vou cortar agora, pessoal, até a gente pegar e tirar tudo. Beleza? Até. Aí, pessoal, limpei aqui, ó. Agora eu vou estar tirando, tá? A parte de flat aqui. Como não tá usando até ele comprar o processador de áudio PX2, vamos estar tirando esse canal aqui do flat, tá? E vamos colocar aqui, ó, pra ficar a entrada 100% de novo aí. Essa aqui é uma 3K3. Tamo junto, bora lá. Agora, pessoal, vamos tirar o aqui. Mesmo esquema, tá, pessoal? Vou cortar aqui. Já coloca a gente... Vou cortar aqui, pessoal. E aí, eu já mostro pra vocês aí. Conectado no módulo lá. Tamo junto. Aí, galera. Tirou aqui, ó. Filé. Acho que tá essa pecinha do saperopembo aqui. Isso aqui, ó. Agora vamos colocar ali no... na 3K3. Tá? Vamos encaixar ela aqui. Vou fazer a criança ali voltar a tocar normal. Tamo junto. Aí, família, como que ficou aqui? Top. Filé. Pelo menos o módulo agora tá 100%. Só falta aquele ordinário vir pegar o parafuso daqui, né? Que ele é cheio das graças. E já era. Vamos que vamos aí. Aí, família, um teste rapidão aqui, tá? Olha o Auto Compadecido aí. Vai a pegada do Rio aí. Onde Cedias, potência. Olha o bicho. Só alegria. Vamos aí, galera. Can't be sleeping, keep on waking, beside the woman next to me. Vamos que Feel it vamos. burning, inside I'm hurting, this ain't a feeling I can keep, so blame it on the night.
vocês aí, galera. Tamo junto. Aí, pessoal. De noite aqui, estão mexendo. Pra terminar mais rápido aqui, ó. Pode ver que hoje tá esse curvinho aqui. E logo mais vou tá tirando e colocando outro aí. Bora lá. Aí, pessoal. Terminar aqui. Olha só que top. Esse curvinho aqui. Tava difícil achar aqui, ele conseguiu achar na hora já perto do serviço dele, ó. Muito mais resistente, pode ver que as minhas caixas também é esse aqui, só que preto. Então logo mais aí vou estar mostrando pra vocês aí como é que vai ficar. Vamos lá. Fala, pessoal, beleza? Quero mostrar esse cabo RSA pra vocês aqui da Tech One. Top, 5mm aí. E os conectores de alta pressão também. Sabe quanto, pessoal? R$15 esses aqui. Até mais barato na Connect Parts. Então você que tá precisando montar o seu sistema de som com cabo top, eu indico e recomendo, porque só tô usando ele agora ultimamente, tá, pessoal? É um cabo aí que vem me surpreendendo bastante. Então, qualquer coisa, entra lá na Connect lá e monta seu sisteminha por lá. Paga bem mais em conta. Tamo junto. Aí, pessoal, como tá ficando esse conectorzinho aqui. Isso daqui, pessoal, é quando coloca duas caixas lá no porta-mala dele e acabou mordendo o fio do falante, aí encostou aqui, você tá ligado, né, quando dá volume alto. E aí tá ficando desse jeito aí, filezinho, pessoal. Esse aqui é o mesmo curvinho das caixas dele, então vai unificar as caixas mais o suporte aí, beleza? Vamos que vamos. Aí, família, como tá ficando aí, ó. Logo mais tá pegando a corneteira lá. Vai encaixar aqui em cima e ficar tudo perfeito aí. Tamo junto. Quem sabe canta aí? Abujou. Eu confiei. Meu coração lagos e mágico, noite do meu lado, fica aqui. Mas como vou te aí nessa farsa de amor? E para pensar e me apaixonar você, obrigado. Quem sabe canta aí? E para pensar minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. Quem tá feliz faz barulho aí. Sem pensar no amanhã, só quem tá feliz. Já passei a visão, agora se liga.
casa é a